What are you doing in my swamp? Distribuidora de bebidas Shrek. Cerveja geladinha, refrigerantes, água, gelo, carvão. Na distribuidora de bebidas Shrek, aceitamos todos os tipos de cartões de crédito e débito. Não cobramos taxa. Nos faça uma visita na Rua 2, esquina com 27, número 150, Colmeia Parque, antigo bar Nova Era. Ou entre em contato no Disque Bebidas, 64-3631-1936 ou 9-9998-4426. Distribuidora de bebidas Shrek. Onde tem a bebida mais gelada e com as melhores marcas de Jataí. Distribuidora de bebidas Shrek.